Olá pessoal, boa tarde a todo mundo, né pai? Boa tarde aí pra todo mundo, né? Hoje é segunda-feira, eu vou fazendo uma fogueirazinha aqui de Santo Antônio, né? É, pai. Que é três fogueiras que eu faço, é de Santo Antônio, São João e São Pedro, Isso mesmo. né? Aí hoje é de Santo Antônio, é o Santo Casamento, né? Uhum. Fazer a fogueirazinha pra mostrar nossa o milhozinho dela, né? É, pessoal, tá aqui as lenhas tudo, né pai? A gente buscar o milho da roça, pra Foi muita amassar ali também, né? pra nós assar, né? Se der certo, mais tarde eu vou roubar umas bistecazinhas pra assar aí na brasa aí. É, pessoal, deu certo, né? Senão deixa pra São João mesmo. Se der certo, pra final de hoje. É, Lá no final aí mesmo, uma bistequinha boa danada. é mesmo, viu? É. Aí aqui tá a lenha, né pai? A lenha já tá tudo preparada. É, Mas eu pedi a fogueira aí. Em cima, vai pôr em cima da casa demais. foi. Eu vou fazer na beirinha da estrada ali, que é melhor, né? Uhum. Eu vou pedir aqui uma figura danada pra dentro de casa. Ficou muito quente, né velho? Um pouco mais. Aí a gente vai fazer ali mais pra baixo agora, pessoal, ali, ó. Mas aqui dá mais espaço, né? É, O tempo que eu laçar qualquer coisa aí tem mais. Foi melhor pra ali. até melhor ainda, né? Porque aqui é um pendurão danado. Uhum. Vou ver se agora no verão eu vou comprar um tijolo, eu quero fazer uma caçada aqui. É, a gente tá pensando em fazer isso também, né? Fazer, eu peguei a terra, a gente vai defrontar os pulos do mãe. É, coloca o tijolo pra terra pra deixar em nível, né? Passa aqui, tem ali embaixo. Aí deixa em nívelzinho, aqui sobe uma caçadazinha pra gente aí. Aí fica bonito, né? Fica bem bonitinho. Fica bonito mesmo. Agora no verão eu vou fazer isso aqui. É, pessoal, no verão a gente faz. Se Deus quiser. Agora não, agora tá no inverno, tá ruim agora. Agora tá chovendo, agora tá gente trabalhando em produção, né? É, mas no verão a gente faz isso, né? Pra apertar a corda, tá? E a fogueira que fica bem dentro da porta. E é? Mas é bom que a terra tá molhada, né? Aí pega fácil, né? Eita, Vitor. Pronto, gente. Vitor agora tá a madeira ali pra baixo. Aí. Mas essa ali é só pra essa fogueira de hoje? É, só pra essa. Aí é? E vai arrumar pra outra fogueira, é? Oxe, não é muito não, Lê? Fica meio pequeno aqui. Oi? Não fica muito grande, não. De noite assumindo, né? É. Vamos, se ela tava perguntando se tinha meio maduro, se alguém tinha por aqui, né? Era. E lá já tá seco o teu lado. Aquele que tu trouxesse. Dá pra vir tratar, mas lá também não tem uns espinhos maduros ainda. Assim que ela vem. Pronto, gente. Ali já tá começando a fazer a fogueira, né? Fogueira de Santo Antônio. É. Santo Antônio. Santo Antônio, depois vem São João, né? E São Pedro. Ó, Vitor, meus pezinhos de fulô que eu plantei ali nem murcharam. Já não, tudo bem. Vou olhar, gente. Eu vou mostrar vocês de novo. Ainda não... Olha, o bichinho tão pegadinho. Isso aqui é que tá verdinho. Tá ali naquele roxinho ali, gente, olha. Bom dia é o nome dele. Olha o sol, hoje tá bom, tá o tempo. Tá, né? Olha que nuvem linda. Cadê uma chuvadinha neste ano? Não foi ali, tem outra nuvem bonita pra chover. Pronto, depois a gente volta mais, gente. Tudo seco, não é? Eu vou dar mais grosso embaixo. Eu vou pensar aqui. Que é aqui, ó. É dois fazendo a fogueira. Esse for assim, é melhor. Não fica ruim assim. Por que deixa deitado assim mesmo? Já aqui que é. No meio dia. Mas fica aí, vai do fogo aqui, no meio dia. Deixa eu enterrar dele, só. Meu, dele por cima. Esse gancho. Vai chover?
Aí cobre ela, que vai tá querendo chover, gente, olha. Aí faz e cobre ela aí. A galinhazinha atrás de uns besourinhos que tem na lenha. Vai cortar aí o quê? Ninguém tá me atrapalhando. Demais. Vitor vai buscar o machado ali, já pegou. Ninguém quer pegar. É. Não pega não. Cadê a doninha da fogueirinha também? Daninha tá ali. Ah, Natália. vou lá, comprar bisteca de porco. Teve esse calço aí. É bom pegar. Não é isso aí. Porque da fogueira é fazer o meio da área desse vídeo, né? Tem esse todo, né? É mais frio. Eu deixei os bifes derradeiros e tudo agora. Pronto, tá terminando a fogueirinha, gente. Olha, ficou bonito. Pronto, gente. Aqui já é tardezinha, né, Valmir? É, aqui já tá desenha, né? Agora aqui ele trouxe umas Cascão espigas de pra deixar milho. logo certinho com assar, né? É. Aí daqui a pouco dá fogo na fogueira. Já preparei uma churrasqueirazinha aí. Oi, gente, olha. Tijolozinho mantei aí pra onde assar uma Churrasqueirinha, aqui já tá a greinha. E aproveitar e assar um milho, sabe? Olha a churrasqueira dele, gente, É, olha. porque o milho é bom assar ela assim. É, Fica longe do fogo, né? aqui já tá a lenha aqui, de fazer o fogo, essa com essa, olha. É, daqui a pouco tá fogo. Pra aquela que é grossa, né? Aí ela pega bem essa fininha aqui, ó. O milho tava meio duro. Essa aqui é mulungu, essa aqui é outra lenha, né? Aí pronto, aí tá descascando o milho. Pra gente assar na fogueira. Também vou levar umas espiguinhas pra mãe agora, que ela gosta, né? Porque passar na fogueira ela é muito quente. eu Aí vou tem que fazer assar aqui, né? Aí dali eu pego a brasa dali e boto aqui. É, certinho, aí dá Aí certo. aqui eu asso a carne, asso o milhozinho. É. É Esse aqui isso deu aí. pouco. Oi? Mas na grana passar, né? Dá. Na medida, essa. Eu não gosto de muito verdinho não, gente. E é? É. Depois desses camelinhos. É. Agora pra fogueira de São João vai ter que comprar. É, vai ter não? Não, Agora. vai ser um dia de sábado, eu tô na Palmeira. Aí traz de lá, A né? Palmeira tem um milho, tem milho só lá. É. Aí eu compro lá. Eita, daqui tá vendo a fumaça lá da casa do vizinho ali. Já botaram fogo na fogueira, olha. Já, ó. Daqui vê um Depois eu pouquinho vou lá. começar a em cima. deixar. É porque pra ele pega, né? Mas ela, se ela for seca no chute, ela acaba na noite, não, não? Nada. Tem uns Tem pau que ter grossos ali, grosso né? aí. É. Então, As minhas galinhas tudo reunidas. Aqui as brasas mais ligeiras. Né? Oi? Aqui as brasas mais ligeiras. É mesmo, é. Me contar assim, tá bom fazer pamonha. Agora é mesmo. É. É bom fazer, né? Lá pra semana. Onde tá seco já. Tá seco já. Mas já acabou já, né? É. Sai foi buscar umas espigas também, Valmira também foi. Já hoje, né? Já acho que acabou-se. Ah, é. Agora só quando for comprar, né? É, mas sábado eu vou comprar.
Vida. Onde é a São João? Você sabe da onde é? Você sabe agora? Não sei quando é, não. É dia 20, é 23, parece, é? Você sabe da onde? Acho que é, sabe da onde, é de sábado. Pronto, acabou, não foi? Agora eu vou... Aqui, né? Pronto, aí depois, mais tarde, nós voltamos mais, assando já, né? Os milho. É, vou botar fogo na fogueira agora. Ei, Pra deixar ela pegando aí, né? é isso, daqui a pouco volta. Pronto, pessoal, agora vai botar fogo na fogueira, né, pai? É, agora você vai botar fogo na fogueira que ela vai tirar uma bravazinha mais logo, né? É. O tempo tá meio frio hoje, Uhum. mas vai cuidar aqui, né? É. Ligar essa madeira dentro dessa carrega e é melhor. Vou pegar o fogo aqui. Pega uma vez, né? Tem que ter essa teguinha aqui, né? E aqui a gente fica, vai ficar na terra molhada embaixo. É. O fogo vai vir logo. Vai esfriando tudo, né? Tô vendo que uns pedacinhos de colchão que tem ali. É, pra pegar fogo mais rápido, né? É, esse colchão é, bom, é bem rápido pegar. Né? É bom de pegar o colchão velho, né? É, viu? Aí vai subindo aí, né? Agora aos poucos vai pegando, né? É? Aos poucos vai pegando. É. Deixa eu pegar essa aqui, pra ver dentro melhor, né? É. Põe ela pra dentro aqui. Vai esquentar, vai incendiando. E vai esquentando a lenha, né? É. Pegando rápido, não tá? É? Tá pegando rápido, não tá? Tá. Mas o colchão que eu vou de fogo. Pronto, Vami. Agora tu tá lavando uns Uns bisteca aqui, bisteca depois, né? ó. Gente, olha que são bonitas. Ela tá, agora tem uma porra de assado, então. Ah, bem fininho. É bem macicinha, né? É. Olha. Coisa maravilhosa, né? Ei. Né? Eu gosto de lavá-la, sabe? É, vai botar alguma coisa? Não, limão não, né? Passar na brasa? Não, cara, não, ali não. Passar. É bom voltar a cozinhar, sabe? Pronto. Agora eu vou botar o salzinho nela, sabe? É. Então sal, né? É. Botar o sal aqui. Pra depois assar. Depois de tirar a brasa, a fogueira já tá lá acesa. Vamos mostrar agora. Vou mostrar, né? Olha lá, mostrar. Olha, gente, agora como é que tá a fogueira. Deixa eu ir lá. Olha, tá pegando aí. Vai lá, tá vendo? Vai pegando aos pouquinhos. A lenha fina vai pegando, vai pegando. Pronto, aí daqui a pouco ela pega bem boa mesmo. Pronto, pessoal. Aqui já é mais tarde já. Olha como é que tá a fogueira aqui. Tá, viu? Aqui como é que ela tá, pessoal. Aqui é essa bisteca, né, lá? É. Onde você tá com um frio, minha filha? Gelado de frio. Olha. Bater pra dentro, pra cima do fundo, sabe? É.
Bacana, tá? Tá bacana mesmo, viu? Daqui só tem uma bomba. Só tem uma bomba agora. Não, Por quê? tá ok? Não gosto de bomba. Tá uma só, olha lá. Olha lá. Vai lá outra, viu, Ná? É outra. Foi no passado, bom, foi? Foi, no passado. Ficou um agora, mamãe. Ficou um ainda. Uma churrasqueirazinha aqui, né? Foi, pai. Se o cara tá carregado, não tem que aguentar ali. Botou aqui, não foi, ó? Aqui pra ir pegando aí, deve ter uns carrãozinhos ali de baixo, deve ter uns carrões por cima aí, né? Foi. Vai pegando agora. Vem incendiando agora aí, né? A fogueira tá ali, a gente. Tá. Olha lá como tá a fogueira, pessoal. A fogueira ali tá boa já, tá? Tá. Era bonito, né, vídeo? Oi? É? Uma fogueira, quando as brasas tá voando, né? Tomando É, um né, cafezinho, tá aqui. Cafézinho também, aí. Tava comendo cuscuzinho, né? Hein? Enquanto a carne assa, né? É. Mas deixa nada, daqui a pouco vai ficar na sala aí. É. E o milho? O milho daqui a pouco também, essa aqui também, milho. Esse aqui também, né? Uhum. Porque ali não tem quem aguente não, sabe? É, lá é muito quente também. É. Pegar um pouquinho de brasa ali, sabe? É. Tem quente demais aqui, tá? É, quatro, vai, vou pegar a pasta, sabe? Vou pegar aqui, já tem o carro ali, vai jogar ali dentro, né? É. Deixa eu te pega, né? Vamos, pessoal. Quando a gente for começar a assar agora, eu mostro mais um pouquinho pra vocês. É. Pronto, pessoal, agora que a gente vai agora assar a carne, né, pai? É, já vou botar uma carninha aqui pra nós, É. bistequinha pra nós daqui a pouco comer, né? Virou Uhum. aí? Virei. Essa aqui eu vou de aço, aqui é bem fininha. É. Eu também vou botar uns espigas de milho, aí depois, né? Lembra que o milho era registrado? Eu botar Eu logo, boto né? logo duas carnes e eu boto dois milho. É, né, mãe? É mesmo. Fica lá legal. É. E a fogueira, pessoal, tá ali ainda. É? A fogueira tá ali. Ah, a fogueira tá acesa, viu? É. Carvãozinho aqui, botei só um pouquinho de carvão, já peguei dali, ó. Foi. E agora não tem nada pra puxar ali. É. Né? Essa fogueira da casa da minha avó também, ó. É, ó, tá boa, velha, né? É. Aquela tá forte também. E aqui vem com milho, né, mãe? É, evitar correr, né? É. Caçar umas verdinhas que eu gosto. Aí, junta um pouquinho de carvão aqui. Tem um carvão por nada lá embaixo. Tá do lado já tá o milho, sabe? É, mesmo. Né? Pronto, né? Agora botar o milho também. Só pra ouvir aí. É. Aí que é bom de assar, né? É. Vamos chatear, Deve sabe? estar mais. Já de outro aqui, ó. É. Essas três aí. Massa. Daqui a pouco nós aquela assada aí, né? É, pessoal. Né? Daqui a pouco a gente prova, né? Quando tiver assadinho, tudo. É. Depois botar as outras carnes, né? É, vamos fazer mais que botar ali, pessoal. É. Isso aí, ó. Pronto, né, pai? Olha, aqui já tem uma carnezinha aqui assando já. Já assou um, não foi? Oi. Esse daqui já tá toda diretada. Meu milho já são também. Já assou o milho também, mãe? Já. Já, olha. Vai aqui. Tá praçada? Tem assim, se quiser ficar aí, vontade. Já tá aqui, já tá. É, então. Bota aí um pedacinho pra me atacar. Olha, olha. E o milho também tá ali, pessoal. É. Aí, Dá assim nossa noite de São Antônio, né? Olha, gente. se tu milho não quiser assar o milho aqui, dá pra assar aqui, ó. É, se ela quiser, depois Na regueira, né? É, vou dizer depois a eu ela. vou perguntar a ela se ela quiser botar, né? É. Olha aí, lá, uma carraçada. Essa aqui tá assim. Essa tá mais gostada. A Tati já vai provar pessoal, da carne assada aqui, ó. Né?
aí, lá. Deixa esse me esfriar pra eu comer, né? É, viu, mãe? Tô só na Coca Zero, é Coca Zero essa. Essa é bom que o açúcar é pouco, né? Vem cá, uma carne em cima da outra. E aí? Tô partindo? O meio tá quente, filha. Tá quente, né? Tá, só agora do forno foi, ó, com uma farinhazinha, né, Zé? Aí é bom, vice. É bela na tábua, pai. É? Bela na tábua. É. Olha aqui, pessoal, que bacana. Depois pega da Eita, ficou aprovada a carne? Bem aprovada, né? Aí, prova um pouquinho, pra cima, mãe. Tá quente não? Tá toda. Outra. Aí, mãe. Olha isso. Que bacana, tá? Aí vai, viu? Com uma coquinha Tá também. meio quente, viu? Mas tá bom, mãe, aí? Tá ótimo, né, mãe? Delícia. Uma coquinha gelada. Coquinha gelada, carne assada, milho, pessoal. Tá assim nessa noite aqui de Santo Antônio. Fiz igual assim, com uma farinhazinha, sabe? É, Aí fica bacana. pica, viu? Tá, tá. Boa. Tá uma delícia. Uma delícia, né, mãe? Tá no vídeo? Vamos terminar o vídeo já? Vamos lá, né? Pois é, pessoal. Então vamos ficar assim agora, né, pai? É. Vamos ficar assim agora, né, mãe? Caçando milho, comendo carne, né? Isso. É, comendo a carnezinha, aí tem que passar ali, tem umas calabresas vai assar também ainda. É, Aproveitar aqui a noite de Santo Antônio, né? é isso aí. Enquanto chegar do São João, se Deus quiser. É isso aí. Muito bem. Então, tchau pra todo mundo, né? É, tchau aí. Uma boa noite a todo mundo, né? Uma feliz noite de Santo Antônio aí pra todo mundo. Amanhã, amanhã um bom dia pra todos vocês aí. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Então, vamos ficar aqui comendo carne e comendo milho. É. Tchau aí Beijo pra a todo mundo vocês e aí. um abraço a todos.